aqui até um mais ups. Eu estou com mais vídeos hoje. Olha, esse é o terceiro. Eu estou com esse dessa. Não é nada. É porque eu estou com esse aqui na areia. Matar o cabo. E galera, eu vim aqui pra mostrar meu cachorro que eu fiz. É, não sei, nem que dia, acho que todo mundo. É todo mundo. Vou mostrar uma coisa aqui. Essa aqui. Olha o que eu faço. Ó, não pego daqui. Depois eu deixo a moldura. Mas tem tudo aqui. Assim, a gente pega a cabeça e a tesoura aqui dentro, né? Cadê pegar a cabeça e a tesoura? Ok. Faço dois, só esses dois. Que esqueci de fazer. Desculpe por esse peito, tá bom, galera? Olha, esse mapinha aqui que eu tenho aqui. É no meu mapa que eu não consegui fazer nele. Mas no próximo vídeo eu estarei trazendo. Meu mapa e eu trouxe. Véi, eu tô burro demais. Eu tô lindo, né? Eles podem sim querer. Eu pego mais metade. Metade de 64 aí. 32, né? Pronto. Pego metade. E só. Só. O peru eu deixei que o peru é pra depois. Ah, calma aí, deixa eu ver vai dar minha vida. Tá, então, deixa eu virar em cima pra você ver. Ups. Essa escada tá meio maluca. Porque ela não deu muito certo. É 10 horas? Não. Minha mãe vai estar voltando na hora aqui. Eu só respondi pra ela. Eita, se eu caio ali eu morro. Ah não, porque eu já caí. Eu tinha... Esses caras aqui eu falei pra mim não fazer a gente. Falei pra mim que vocês. Era pra ele fazer com outros caras. E ele não fez. O que que tá maluco esses caras? Porque sem querer eu esqueci de tirar essa parte. Aí ficou louco, esse cara eu tenho que vir aqui. Ah, ficou louco. Sério? Não perdi. Eita, o juiz barulho. A minha eu li aquele livro de não, mas depois eu vou. Eu não gosto de arriba. Eu tô morrendo de fome, por favor. Galera, se vocês estão aqui no meu caderno, do meu caderno. Galera. Ai, que susto. Galera, antes de eu arrumar aquele castelo,
Eu fiz naquele lugar ali que ele era plano. E eu não percebi que tinha uma vila do lado. Eu vou mostrar agora pra vocês. Calma aí. Eu adoro vaca. Calma aí, galera. Eu adoro vaca. Isso é pizza. Galera, eu já matei dois filhos. Ops, quase caí. Eu matei. Ah, já falei. Droga. Esse vídeo é de praia. Minecraft tá sem mim, cara. Tinha mesmo que perceber isso aqui. Você não vai se distanciar dele, né? Peraí. Falei castelo nenhum. Eu queria fazer aquele. Que coisa é essa? Quem botou um balde aqui dentro? Acho que tava. Olha, tem pedra aí. Eu preciso que tem experimento. Fazer um quê? E eu quero. E o quê? E o quê? Aqui. Demora. As vidas que abrimos ou deixamos de salvar. Eu dormi um pelado na noite, mas a realidade não é nada que esperávamos. Cadê meu castelo? Serviço? Veja meu castelo de sucesso. Galera, eu vou dar um compasso. Não vou ver mais preciso. É isso, galera. Se vocês estão gostando do vídeo, se você gostou, não esqueça de dar um like. E é isso. O vídeo tá. Toma. Nossa, tá bacana. E é isso. Para onde está? Ah, já parece o esqueleto. Meu Deus, meu Deus. Sai. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Olha, eu
Se vocês gostaram, não esqueça de dar um like. É isso o vídeo. E tchau.